Bem-vindos a mais um programa Gestão de Negócios. Inflação sob controle e melhoria da economia provoca pela nona vez seguida a queda da taxa básica de juros. O Copom reduziu a taxa Selic para 7,5%. Com a inflação sob controle, caminhando para o piso da meta, que está girando em torno dos 3,08%. Quando a meta de inflação deste ano é de 4,5%, em paralelo com a economia recuperando-se, permitiu que o Copom, na última reunião ocorrida nos dias 26 e 27 de outubro, reduzisse pela nona vez seguida a taxa básica de juros, a taxa Selic, que foi reduzida de 8,25% para 7,5%. Então podemos observar que a inflação vem se comportando devido às medidas adotadas no governo Temer desde o ano passado. Então chegamos num pico de 10,67% a inflação, e ela foi reduzida, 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 e hoje ela está abaixo da meta, que a meta é 4,5%. Então ela está girando em torno de 3%. E esse controle da inflação, fazendo com que ela caia abaixo da meta, tem permitido o Copom de reduzir a taxa básica de juros. A redução que estamos acompanhando na taxa básica de juros teve início em 20 de outubro de 2016, quando a taxa Selic foi reduzida de 14,25% para 14%, rompendo com isso a estagnação da taxa que estava parada neste patamar alto desde julho de 2015. Tivemos na sequência, nas reuniões seguintes do Copom, novas reduções e a taxa Selic foi para 13,75%. Mas nas duas reuniões seguintes, a taxa manteve a queda de 0,75 pontos percentuais em cada uma das reuniões. Começando o ano de 2017, com a redução descendo para 12,25% ao ano. Isso no mês de fevereiro. A partir de fevereiro, a economia começou a mostrar sinais de recuperação e a inflação sob controle permitiu que o Copom intensificasse o ritmo das reduções, reduzindo a taxa Selic em um ponto percentual nas quatro reuniões subsequentes, deixando a taxa a 8,25%. E nesta nona reunião de queda, o Copom diminuiu a intensidade da redução, reduzindo de 8,25% para 7,5%. Sinalizando em sua ata que pode continuar o ciclo de redução na taxa e estabilizá-la em 7%, fechando esse ano de 2017, sendo esta também a expectativa do mercado, que trabalha com a manutenção da taxa neste patamar durante todo o ano de 2018. Então podemos observar aqui na tabela que depois de experimentarmos uma alta da taxa básica de juros que em 2015 Precisamente no mês de julho, chegou a 14,25%. No decorrer do ano de 2015 e 2016, a taxa foi mantida neste patamar. E aí sim, no, ano, no final de, do ano de 2016, em outubro, começamos a observar a taxa caindo reunião a reunião, intensificando a queda. E agora, da última reunião que estava a 8,25%, o Copom maneirou o ritmo da queda, deixando a taxa a 7,5%. Então, lá no mês de setembro estávamos a 8,25% e agora estamos com uma taxa de 7,5%. Diversos indicadores estão mostrando que a economia brasileira está se recuperando e caminhando para fechar este ano com um crescimento positivo de 0,70, 0,73%. E para o ano de 2018, a expectativa do mercado é para um crescimento de 2,5%. A recuperação que estamos vivenciando está deixando para trás Dois anos seguidos de recessão, onde o PIB do Brasil de 2015 caiu 3,8% e o de 2016 caiu 3,6%. Como é bom dar boas notícias, notícias positivas da economia brasileira. Esta sétima reunião do Copom deste ano são nove reuniões seguidas de queda, mas neste ano é a sétima reunião de queda. E a penúltima do ano de 2017. E com essa taxa de 7,5%, é a menor taxa desde maio de 2013. Isso mesmo, maio de 2013, quando o Copom havia decidido elevar a taxa de 7,5% para 8%. A próxima e última reunião desse ano ocorrerá em 6 de dezembro. E o mercado espera uma redução de meio ponto percentual. A continuidade da redução da taxa de juros básicos ou a manutenção nas próximas reuniões do Copom dependerá da percepção e das expectativas do mercado e também do andamento da inflação. O investidor precisará acostumar-se com taxas menores em suas aplicações financeiras, em seus investimentos, como é o caso do CDB, do LCI, do LCA, que tem taxas atreladas ao CDI e ao Tesouro Selic, letra financeira do Tesouro indexado pela taxa Selic, que são aplicações do Tesouro Direto, além de ver os ganhos decrescentes ao longo dos próximos meses. Mesmo a taxa estando a 7,5%, o Brasil continua com uma das taxas mais elevadas do mundo. Na ata desta última reunião, o Copom destacou que o conjunto dos indicadores de atividade econômica mostraram sinais compatíveis com a recuperação gradual da economia. No caso específico da nossa economia. Que segue operando com alto nível de ociosidade dos fatores de produção, refletido nos índices de utilização da capacidade instalada da indústria, que continuam baixos e acabam também refletidos na taxa de emprego, na taxa de desemprego. E essa taxa de desemprego, quem vem divulgando, é o IBGE. Então, está sendo gerado empregos na economia, mas empregos na, na informalidade. Então, o que a gente precisa é uma geração consistente de emprego, mas emprego formal. A inflação tem se comportado como esperado e no front externo, o cenário é favorável à recuperação econômica brasileira. Após analisar o amplo conjunto de informações disponíveis, o Copom decidiu por unanimidade pela redução da taxa básica de juros em 0,75 pontos percentuais, reduzindo de 8,25% para 7,5% ao ano, sem viés. Ou seja, até a próxima reunião, no início de dezembro deste ano, a taxa ficará inalterada. Ainda segundo a nota do Copom para a próxima reunião, caso o cenário básico evolua conforme o esperado e em razão do estágio do ciclo de flexibilização, este continuará dependendo da evolução da atividade econômica, do balanço de riscos e de possível reavaliações da estimativa da extensão do ciclo. Apesar de comemorarmos novamente a redução da taxa básica de juros, ainda estamos remunerando muito bem os investidores que assumem o risco investindo em títulos públicos brasileiros, pois ainda estamos entre os países que mais remuneram os investidores em títulos públicos. Como estamos no ranking mundial dos juros reais? Fique conosco que no próximo bloco vamos comparar nossa taxa básica de juros com a taxa de outros países no mundo era uma vez uma garrafa pet veio a reciclagem e a transformou em tecido vassouras madeira plástica e até casco de barco você tem um papel importante nessa história. Colocar os plásticos, papéis, vidros e metais no lixo seco, separados dos restos de alimentos e outros materiais orgânicos no lixo úmido. Isso facilita o trabalho dos catadores, gera empregos e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Eu estou aqui para te apresentar a Unipar Social. Você sabia que a Universidade Paranaense? É uma instituição comprometida também com a comunidade externa? É isso mesmo. Além de oferecer todo o suporte necessário para os seus alunos, ela investe todos os anos em mais de 300 projetos que beneficiam cerca de um milhão de pessoas, direta e indiretamente no seu raio de influência. E eu tenho mais uma boa notícia para te dar. Agora você fica por dentro de todas essas ações acessando o site social.unipar.br parte social, transformando projetos em benefícios. Então, combinado lá em casa amanhã depois do trabalho? Cara, amanhã não vai dar. Amanhã é meu dia de sofrer um acidente. Vai ah, já? É. A pedra do meio vai soltar e esmagar meu olho esquerdo. Ficar te devendo. programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Mesmo sendo a nona redução seguida na taxa básica de juros, a taxa Selic atual estando aí em 7,5% ao ano, o Brasil mantém uma das maiores taxas no ranking mundial dos juros reais, divulgado pela MoneyU e pela Infinite Asset Management, no início do mês de novembro. Conforme pesquisa, o Brasil possui a quarta maior taxa de juros nominais entre os 40 principais países do mundo, permanecendo atrás apenas da Argentina, que lidera o ranking, seguido pela Rússia, e Turquia em termos de taxa nominal de juros, destacando que a taxa média entre os 40 países é de 2,63%. Então podemos observar aqui que estamos, infelizmente, entre as maiores taxas básicas de juros do mundo. A taxa nominal está em terceiro. Nós estamos em terceiros no ranking, atrás da Argentina e da Rússia. E quando a gente pega a taxa real, que é descontado a inflação projetada para os próximos 12 meses, estamos lá atrás apenas da Turquia, da Rússia e nenhum outro país se coloca na nossa frente. Quer dizer, estamos remunerando e muito o investidor. Comparando a média dos juros nominais 2,67% e nós estamos aí a 7,5%. Temos muito que fazer ainda para assistirmos essa taxa caindo nos padrões, no, pa, nos padrões mundiais de taxa básica de juros. Ao conquistarmos novamente o grau de investimento pelas principais agências de risco, é um dos fatores que vai nos auxiliar a reduzir essa taxa. E entre as principais empresas de rating, de classificação de risco a Fitch, a Moody's e a SP, as chamadas de Big Three, as três grandes, para assim, se a gente reduzir e ganhar o grau de investimento novamente, conseguiremos reduzir ainda mais a taxa básica de juros e cair nesse ranking desagradável para nos tornarmos sim um país de ponta, um país de referência também na parte de juros reais. Teremos também que seguir com as reformas, como a fiscal e a reforma da Previdência, de forma a reduzirmos e até mesmo eliminarmos o déficit fiscal, que este ano e o próximo têm como meta um rombo de 159 bilhões. Ou seja, o governo gasta muito mais do que arrecada. E este rombo representa exatamente esta diferença. Então, o governo arrecada e o que ele arrecada não é suficiente para pagar as contas. Por isso, esse rombo de 159 bilhões. Mas se a taxa Selic vem sendo reduzida a cada reunião, por que o ritmo de sua queda não está sendo refletida, sentida imediatamente pelo consumidor? É uma boa pergunta que esclareceremos no próximo bloco. Fique conosco. Então, combinado lá em casa amanhã depois do trabalho? Cara, amanhã não vai dar. Amanhã é meu dia de sofrer um acidente. Vai ah, já? É, a pedra do meirinhos vai soltar e esmagar meu risqueto. te TV. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Eu estou aqui para te apresentar a Unipar Social. Você sabia que a Universidade Paranaense é uma instituição comprometida também com a comunidade externa? É isso mesmo. Além de oferecer todo o suporte necessário para os seus alunos, ela investe todos os anos em mais de 300 projetos que beneficiam cerca de um milhão de pessoas, direta e indiretamente no seu raio de influência. E eu tenho mais uma boa notícia para te dar. Agora você fica por dentro de todas essas ações acessando o site social.unipar.br Unipar Social, transformando projetos em benefícios. Era uma vez uma garrafa PET. Veio a reciclagem e a transformou em tecido, vassouras, madeira plástica e até casco de barco. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os plásticos, papéis, vidros e metais no lixo seco, separados dos restos de alimentos e outros materiais orgânicos no lixo úmido. Isso facilita o trabalho dos catadores, gera empregos e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. No bloco anterior, deixamos uma pergunta do, no ar. Se a taxa básica de juros vem caindo, por que, que o consumidor não sente a queda nos juros no seu dia a dia? A taxa básica de juros, a taxa Selic, é a balizadora das demais taxas da economia brasileira. Mas lá, na ponta, o consumidor final não vem presenciando uma redução no mesmo ritmo. As taxas do cartão de crédito estão girando em torno de 400% ao ano. Isso mesmo, 400% ao ano. Já a taxa de juros do cheque especial está girando em torno de 300%, segundo os últimos dados divulgados pelo Banco Central. Olha só. Se a gente for analisar a, as expectativas do mercado, que são refletidas pelo relatório FOX, divulgada Toda semana, às segundas-feiras que é divulgado esse relatório, pegamos os dados principais para mostrar para vocês o seguinte: como que o mercado está diante da economia brasileira? O que, que ele está enxergando de inflação, de taxa de juros, de câmbio? É um relatório muito importante para todos acompanharem, semana a semana. Então, olha só, a expectativa da última semana é que a inflação Vai continuar em torno de 3%, quer dizer, em torno do piso da meta de inflação. Para o ano que vem, estamos abaixo também do centro da meta, que é 4,5%, e a expectativa hoje é de que para o ano que vem vamos ter uma inflação em torno dos 4%, quer dizer, abaixo da meta de inflação. Já o câmbio, que muitos devem estar pensando, será que é hora de comprar dólar? De vender dólar, olha a expectativa do mercado. Na semana passada era de R$ 3,19, subiu um pouquinho a coisa, R$ 3,20. R$ 3,20 para comprar um dólar. E a expectativa para o ano de 2018 é que o dólar suba para 3,30 e permaneça ao longo do ano de 2018 nos R$ 3,30. R$ 3,30 para comprar um dólar. Enquanto isso, ó, o mercado. Já sinaliza que espera fechar esse ano com a próxima reunião com a taxa em 7%. Hoje está em 7,5%, temos a reunião de dezembro, então a expectativa é que a taxa caia para 7% e permaneça nesse patamar até o ano de 2018, até o fechamento do ano de 2018. E o crescimento é que fique em torno de 0,70% esse ano. O mercado está esperando 0,73%, é um ótimo sinal para dois anos anteriores de queda, 3,8% e 3,6% de queda. E para 2018, a economia volta a crescer num patamar interessante, consistente, onde o mercado espera um crescimento de 2,5%. Essa é a expectativa do mercado. O governo vem pressionando, para que os bancos reduzam as taxas de juros. E uma das medidas adotadas em vigor desde abril deste ano foi limitar o uso rotativo do cartão de crédito a 30 dias. E com esta medida, os juros só poderão ser cobrados até o vencimento da fatura seguinte, e não empurrados para frente como era feito. Então, olha o que, que acontece: a taxa Selic é 7,5. Cartão de crédito a 400%, cheque especial a 300%. O governo vem fazendo a sua parte, tentando com algumas medidas fazer os bancos reduzirem, para aí sim o consumidor sentir a redução lá na ponta, porque a taxa Selic é a taxa balizadora dos juros no mercado. Mas o que mais tem pesado na não redução das taxas de juros? Praticadas pelos bancos, no mesmo ritmo com que o Copom tem reduzido a taxa Selic, é a grande concentração do sistema financeiro, que hoje encontra-se nas mãos de praticamente cinco instituições financeiras, que detêm, olha só, de cada cinco reais movimentados, quatro reais estão na mão desses cinco, cinco bancos. O que é muito ruim para os clientes, segundo os analistas, porque não tem competição. Além desta concentração do sistema financeiro, que é negada pelo governo, o governo fala que não, que não tem concentração, como não tem concentração se o dinheiro está na mão de poucos bancos. O problema maior, além dessa concentração, é a falta de conhecimento da população quanto à questão do valor do dinheiro no tempo, que exige conhecimento de matemática, que infelizmente tem nos deixado envergonhado por estarmos entre os piores do mundo, conforme o exame do Pisa, aplicado aos países membros da OCDE. Então, estamos disputando as últimas colocações. Para entender o valor do dinheiro no tempo, a gente precisa entender de matemática. Que esse exame do Pisa avalia o nível de conhecimento justamente nas áreas de matemática leitura e ciência significa dizer que a maioria dos brasileiros não entendem as questões que envolvem os juros e acabam pagando duas, três vezes mais do que o valor à vista do bem e, como sabemos, dinheiro não aceita desaforo. precisamos educar as pessoas como foi feito na implantação do plano real, para elas entenderem melhor as questões relativas aos juros e o seu impacto no valor ao longo do tempo, para assim conseguirmos torná-lo mais consciente e exigente quanto às taxas praticadas pelo mercado. Só voltando um pouquinho, o que aconteceu na implantação do real foi que, os brasileiros, de uma forma geral, tinham uma visão muito imediatista. Enxergavam os famosos overnight, taxa de juro de um dia para o outro. O primeiro grande trabalho do Plano Real foi anualizar as taxas, não divulgar mais taxas diárias nem mensais, e sim taxas anualizadas de forma a fazer com que as pessoas pensassem e, e enxergassem a longo prazo. Não mas pensar e enxergar no curto prazo. Então é um trabalho mais de psicologia do que economia. Você desenvolver no consumidor conhecimentos para ele entender melhor a questão dos juros, a questão do valor do dinheiro no tempo. Que 100 reais hoje não é a mesma coisa de 100 reais daqui a seis meses, daqui a um ano. Que os indicadores da economia continuem apresentando melhoria de forma a tornar esta recuperação econômica consistente e robusta, para recolocar o Brasil onde ele merece estar e que tenhamos uma população consciente que saiba dar o verdadeiro valor à educação, pois somente assim conseguiremos crescer de forma sustentável. Bem, termina aqui nosso programa Gestão de Negócio. Vamos continuar acompanhando a nossa economia e que ela continue se recuperando de forma consistente e constante. Escreva para nós através do nosso e-mail tv@unipar.br. Encaminhe suas dúvidas, suas sugestões e também as suas críticas. Muito obrigado pela sua audiência.